Da Dagô, Gota! Dagô, Dagô. Se eu soubesse que era assim, Olha a eu boca, nem ia. pediu pra entrar aí. Olha a boca, pediu pra Opa! entrar aí, ó. Fala aí, boca, pediu pra Alô, entrar, fala. Alice! Opa, você tá Oxi! bom? Oxi! O quê, o quê? Menino, toda feijoada boa tem que ter uma linguiça, tropa! Fala, Alice! Ô pai, que onda, Ele pai! pensou que era mulher? Não! Ha ha ha!